Eu vou dar uma repartida aqui no cabelo. Eu tinha um pente, tem. Tô com essa toalhinha aqui, toda manchadinha, que já é própria já, pra limpar, porque eu tô com medo de cair no meu rosto por causa do procedimento aqui da pomada que eu tô usando. Acho que eu já vou partir certo de uma vez. Não vou fazer as coisas pela metade, não. Então, como eu falei pra vocês no início do vídeo, eu apliquei queratina e ainda vou colocar no descolorante também, tá, meninos? Vou dar umas borrifadinhas ali. Só cabelo da frente. Vou dar uma borrifadinha na queratina aqui nesse pó descolorante. Então, vamos fazer os coquinhos aqui. Aqui, deixa eu pegar o grampinho pra colocar. Nossa, pegando agora de grampo, tinha um montão aqui. Micaela usou, Micaela é minha filha. Deixou 2 grampos. 2 grampos ela deixou aqui. Vamos separar aqui também essa parte. Eu gosto de separar assim, não é porque eu tô sozinha, pra depois eu não fazer caca. Mas sempre fica, né? Sempre fica um pedacinho preto, um pedacinho mais loiro. Espero que não. Espero que hoje a gente consiga fazer tudo certinho. E que ele realmente fique pérola. Mas eu também. Bom, vamos ver, né? Também comprei um matizador. Tô doida pra experimentar, porque eu tô doida pra comprar. E eu vou matizar depois. O efeito dele é platino. Não vou falar agora, senão vai perder todo o glamour. Eu falo pra vocês que sempre falo, vou continuar falando sempre. Eu não tenho dinheiro pra comprar coisa cara. Isso eu até achei caro. Mas como é muito, é 500 ml, ele vai durar até um bocado de tempo, né? Que a gente matiza uma vez por mês. Na verdade, o certo é matizar apenas uma vez no mês. E eu não tenho mais grampinho, então eu vou fazer um balaio de gato aqui com a Xuxinha. Ó, peguei cabelo solto. Bom, meninas, voltei. Já fiz aqui mais ou menos. Ficou bem mais a minha cara aqui, igual a minha cara, né? Usei a caneta ali pra ajudar. É, então ele continua assim, tá? Não inchou nada. Cheirinho hiper, ultra, mega agradável, ó. E a textura dele tá bem do jeito que eu gosto. Ele não tá nem molengo, nem muito duro. Eu sei que o vídeo pode até ficar muito longo. Eu sei que tem gente que não gosta de vídeo longo. Mas para as coisas ficar bem explicadinha, porque depois você fala, ah, mas eu fiz, não ficou igual. Então é desse jeito. Agora eu vou pegar a queratina de novo e vou espirrar aqui. Então, vamos ver como vai sair. 7, meu número da sorte. Dei 7 borrifadas da queratina aqui, um descolorante. Gente, ele fica muito, muito, muito bonito. Pena que não dá pra vocês verem aí, mas caso alguém já tenha usado, sabe como ele fica bonito com essas partículas que brilham, tá? Então, já coloquei aqui a queratina. E ó, bora aplicar. Vamos lá. Vou ficar aqui bem pertinho de vocês, porque eu tô olhando no meu espelho da frente. Da frente nem tá muito, porque é tanta gambiarra aqui pra montar o vídeo, pra segurar o celular, que nem dá pra eu ver no espelho da frente. Então eu vou ter que ficar aqui bem pertinho, que eu olho por aqui no espelhinho. E eu sou péssima pra fazer isso. Nossa. Altamente péssima. Podem ver, ele continua clarinho, ó. É um azulzinho clarinho, né? O azul
tira os tons alaranjados dos cabelos. E o violeta tira os tons amarelados. E o mais temido, que eu, bom, no meu ponto de vista, o mais temido, eu acho que é o laranja, que é o mais difícil de sair. Então, eu já comecei gostando muito desse pó, por ele abrir 10 tons e por ele ser azul. Eu vou limpando aqui, gente, por causa do meu rosto, tá? Porque eu uso até aqui o pescoço também. Então, vamos lá. Mas, como eu falei pra vocês, eu tô com protetor. Sem as bijus, né? Porque senão descolorante estraga as bijus todas. Deixa as bijus pretas. Como eu não tô podendo comprar, então é melhor tirar as bijus. Eu tô dando uma puxadinha mais pra baixo. No vídeo anterior, quem assistiu, espero que todos tenham assistido. Foi feito com muito amor e carinho pra vocês. É uma parte amarela. Então, já puxei aqui, ó. Só até aqui, tá? Agora eu vou tirar aqui o segundo. Aqui, vou puxar aqui. O que eu fiz? Nossa, mãe de Deus, misericórdia. Vou puxar aqui. Partir isso aqui no meio, que isso aqui tá uma mechona. Essa mecha é do cabelo lá de trás. Eu espero que ela não caia. Pra ela me atrapalhar. Uma mecha grande. Vou jogar essa aqui pra frente. Vai ficar meio de lado. E vamos que vamos, né? Seja o que Deus quiser. E que... vamos rezar, vamos rezar. Que dê tudo certo nesse cabelo. Porque só reza. Só reza pra segurar esse cabelo. E dá tudo certo. Ó, já comecei na caca porque eu não tô enxergando. O cabelo lá de trás. Mais de baixo, né? Você fica... fica preto, vai tampar, né? Mas eu tô tentando aqui ao máximo. Eu gosto muito de fazer as coisas certas. Mas, infelizmente, nessa parte de direção, eu não sou boa. Eu sou boa pra fazer nos outros. Nas pessoas que eu consigo ver. Acredito eu, tem uma mechinha aqui que não tá passando, não. O cheirinho tá agora super agradável. Não é super agradável, uma delícia. Não incomoda. Como eu falei, tem um cheirinho que parece ser de remédio. Não tem aquele cheiro de descolorante que arde o olho. Eu, por exemplo, por ser muito alérgica, quando eu fazia com outro tipo de pó, esse da massa também é muito bom, não tem um cheiro forte. Eu tinha que fazer com o ventilador ligado, ó, porque eu sufocava. Sufocava e eu tenho asma, bronquite asmática, então meu pulmão já não funciona direito, né? E eu ainda dentro do banheiro, mesmo com a porta aberta e o basculhante aberto, eu tinha que ia ligar o ventilador por causa do cheiro. Deixa eu ver pra aqui na orelha. E esse tá super de boa até agora. Agora eu vou puxar do lado de cá, que tá a caneta aqui. Gente, aqui um pouquinho. Já que esse restante pra cá, como é que ele não cai, vai cair. Olha bem como tá a minha raiz, tá bem escura. Não tá preta, né? Porque minha raiz não é preta. Mas não sei, talvez um tom, sei lá, seis, castanho, claro, ou escuro, por aí. Tá por aí, que é a cor original do meu cabelo. É que minha mãe tá aqui, mas também não vai nem deixar fumar ela. Pra vocês verem o cabelo da minha mãe. Minha mãe antes pintava o cabelo pra escurecer, que minha mãe é um luxo. Minha mãe é um luxo. O cabelo da minha mãe é lindo. E agora minha mãe tá com 64 anos. Tá um cinza, a coisa mais linda do mundo. Cinza sonhado, cinza dos sonhos. Tudo era original, né? Minha falecida avó falava muito quando ela me via com cabelo cinza. Minha avó queria que os cabelos dela ficassem branquinhos. E na minha avó nunca ficou todo branquinho. Né? Minha avó já foi pra você, minha avó faleceu agora. Em janeiro, desse ano, 31 de janeiro, 91 anos de idade. E o cabelo dela nunca ficou todo branquinho. Ela sempre quis o cabelo todo branquinho. Então o cabelo dela era cinza. E quando eu chegava lá, ela falava que quando eu ficasse velha, eu não precisava mais pintar o cabelo, queria ficar com o cabelo igual dela. E quando ela estava internada no hospital, conta a história da vida, né? Pois é. Lembranças boas, né? Infelizmente ela não tá mais aqui, mas e ela amava meu cabelo. Amava meu cabelo cinza, ela adorava. Ela ficava doida com o cabelo. Eu chegava lá com meu cabelo cinza e ela achava a coisa mais linda do mundo. Eu acho que em algum vídeo já deve ter... um vídeo que eu gravei no banheiro, mostro pra vocês uma tatuagem que eu fiz aqui. Mostro pra vocês aqui, ó. Que eu fiz pra minha avó. É, a tatuagem tá escrito aqui. Enquanto eu viver, não vou me esquecer de você. E a data de nascimento dela e a data do falecimento também. Ai. Mas Deus sabe o que faz.
E a gente não sabe o que fala, né? Então é isso. Então, ó. Minha ajudante acordou, minha ajudante passou que muda. Minha ajudante passou que muda. Você vai comprar refrigerante? Tá. Minha ajudante acabou de acordar. Porque eu passei mensagem pra ela já tem um monte de hora. Porque ela mora muito distante, sabe? Porque, gente, ela não mora comigo, minha ajudante. Porque ela não gosta da minha cama, porque minha cama é dura, meu colchão é ortopédico. Tem problema de coluna. Toda estragada. Pensa, eu sou toda estragada. Eu já tô toda estragada. Bico de papagaio. É, mas o quê? Hérnia de disco. Ah, já caí daqui de cima. É, aqui no caso seria segundo andar, né? É, segundo andar, porque embaixo tem a casa do meu irmão. Ih, gente, me perdi aqui toda. Eu já caí 5 metros de altura. Quebrei o calcâneo. Caí aqui de cima, lembrar. 5 metros de altura. Caí do outro andar. E agora enroscou, foi tudo aqui. Não sei essa xuxinha como eu vou fazer pra tirar ela depois, mas uma hora ela sai. Caí aqui de cima, fui arrumar um cano, né, gente, que não tem marido. Tem que se virar, né? Fui trocar o tal do sifão. Que vou tomar cuidado por causa do meu rosto. Fui trocar o tal de tentar, né? Trocar o tal do sifão. Aí tinha cansado de subir ali na beiradinha. Sabe aquelas beiradinhas que fica da laje, então? Fui eu, né? Subi lá pra trocar. E o vizinho me ajudando. O vizinho tava no chão, esperto ele, né? Ele era homem, então ele tinha que estar em cima. Só que não é. O vizinho não, tadinho. O vizinho tava me ajudando. Então eu caí, quebrei o calcâneo, quebrei 3 metatarso. E foi. Vou puxar com o dedo. Eu quero evitar o máximo do colorante aqui no meu rosto. Eu vou puxar aqui. E já vou jogar pra trás. Pra poder limpar esse excesso que tá aqui no meu rosto. Então eu caí aqui de cima, caí lá embaixo. Vou jogar pra cá, senão vou ficar essas pelinhas por isso aqui. Quebrei. Fiquei 60 dias de gesso. Agora nem uma ardência, viu, menina? Fiquei 60 dias de gesso e 4 meses usando bota ortopédica. Foi, nossa, mãe de Deus. Mas graças a Deus, tô aqui. Tô aqui pra contar a história. Nossa, aqui eu embolei tudo fazendo esse ninho de uma gafa-gafa. Porque aí, cadê os grampinhos? Estavam todos separadinhos, bonitinhos aqui na caixinha. Cheguei, só tinha dois. Menina, desculpa, esse porra tem que rolar, né? Eu vou dividir o vídeo, porque vai ficar um vídeo muito grande. Então, eu vou parar nesse e vou voltar. Não, eu vou continuar nesse. E depois eu dou uma acelerada na passada. Acho que é melhor. A garota nem acordou direito, abriu o olho e quer refrigerante, já sabia. O que que você falou? Tem que pagar o Acabou André também pra pagar. R$4,50. Acabou Tá. pra pagar. Só refrigerante que vai comprar. Refrigerante e suco. Mas tá aberto? Então você já sabe o que comprar lá. Então aqui, vamos lá. Belinha escutou a voz dela. Aí Belinha pira. Belinha é minha cachorra. Gente, eu mostro pra vocês. Nossa. O pelo do meu cachorro chega na inveja. Na inveja. A Belinha também é lindo. Mas do meu outro cachorro. Ai, agora não sei o que eu vou fazer aqui, menina. Deu uma embalada feia aqui, viu? Ah, vamos lá. É xuxinha com grampo, com cabelo. Nossa, mãe, que é um grampo, não, cabelo. Nem tô perdida, né? Mas. É, sempre deu certo. Quer dizer, 100% certo. Eu acho que já deu 100% certo algumas vezes. É, mas tudo bem. Pode dar errado, né? Vou rezar aí, pedir a Deus pra segurar esse cabelo no lugar. Pra que ele não caia, né? Foi mesmo. Desculpa, mas a gripe aqui ainda não passou. Como eu falei pra vocês, o tempo aqui continua esquisito. Hoje, tipo, tá calorzão. Mas já não tem mais sol. Chega logo à noite. Tá um frio de Alpes Suíço. E eu com essas minhas alergias, me lasco. Tá bom. Vamos reclamar, não. Vamos reclamar, não. Vamos pedir a Deus que Deus ajuda. E tô passando descolorante, conversando com vocês, pedindo a Deus. Rezando pra esse cabelo não cair, Senhor. Rezando pra ele abrir no tom que eu quero. No tom que eu desejo, pra ele ficar aquele platinado lindo dos sonhos, feito em casa. Que os cabeleireiros tanto gostam de falar que não podemos fazer em casa, que não conseguimos um efeito de salão. Conseguimos sim, mas se a gente querer, e tentando, foi tentando. Não deu certo dessa vez, foi desse jeito, não deu certo? Faz de novo, tenta de outro jeito. Vai vendo mais vídeos, vai estudando mais um pouquinho, como eu falei pra vocês, eu sempre falo, eu não tô aqui pra engolir ninguém a nada. Mas, e eu já falei pra vocês que eu não sou cabeleireira. Eu cansei de ir no cabeleireiro gastar dinheiro e não sair de lá com a cor do cabelo que eu queria, ou satisfeita. Quando devido a isso, eu tive que procurar, né? Dar uma estudadinha. Não fiz curso de cabeleireira, mas dei uma estudada, um pouco de colorimetria e na fibra do meu cabelo. Então, e ninguém melhor do que a gente pra conhecer o nosso cabelo, né? Porque você chega em muitos salões, não generalizando, óbvio, nem todos são iguais. Fazer isso no cabelo, tem que fazer aquilo, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Ou então, você faz alguma coisa no cabelo, o cabeleireiro errou, o cabeleireiro, ou a cabeleireira, até a gente não generalizando, nem falando que é homem, que é mulher. No meu caso, foi mulher mesmo, que me lascou. Ah, não, aconteceu. E como eu vejo muitas meninas relatando aí em vários grupos que vai no salão e que o cabelo emborracha, lá na hora fica bonito, chega em casa, vai lavar, ou no outro dia o cabelo tá emborrachado,
Aí falam que a cliente mentiu, que passou no cabelo, que tinha química, que tinha isso, que tinha aquilo. Eu aqui no meu cabelo só tenho... Deve ter um restinho aqui de progressivo que uma vez... Ia falar um palavrão com fogo. Lá, onde vocês sabem? Ai, me deu na telha aí que cismei de fazer tanto que eu falei que vocês que eu tenho aqui, né? Cismei na telha que queria fazer progressivo, porque a marca da xuxinha me incomodava. Porque meu cabelo é muito liso e fino e eu senti um incômodo terrível com a marca que a xuxinha causava no meu cabelo. E eu cismei de fazer, mas deve ter um restinho aqui ainda. Mas é de formal, que é a Maria Escandalosa de formal. Pra quem não sabe, loira só pode fazer progressivo de formal. Agora tem umas, aí, como que é que falam? Umas novas escova de não sei o que lá aí, que não usa formal, não sei o que lá. Eu não tô lembrando o nome que é não, mas como eu não vou falar muito tempo, então eu acompanho as novidades só mesmo pela internet. Pela internet, pelo YouTube. Vegana, sei lá o que que é. Que não tem formal, não sei o que lá, e coisa e tal. Que dizem que é compatível com todo tipo de química e coisa e tal. Então, eu não sei. Mas o meu cabelo, aqui, se tiver um restinho dessa progressiva, deixa eu puxar aqui, gente. Porque eu já fiz há muito tempo. Olha, gente, como já tá clareando, ó. E eu moscando aqui, ó. Ó. E eu moscando aqui, olha como já tá clarinho aqui, ó. Como já tá bem clarinho, eu tô achando que vai ficar perfeito. E eu tô achando que se bobear, eu não vou nem precisar usar o matizador que comprei no bichinho, que famoso. É, custou caro. Mas é grande, a validade é longa, então vai dar pra usar por bastante tempo. É, vou falar pra vocês. Tá doido pra falar mesmo, vou falar, né? É um Intense Color. É, custou R$67,80. A 500ml. Comprei, eu tinha comprado silver, não contei pra vocês a história, né? Tinha comprado silver. Só que eu fiquei meia... Eu sou meio esquisita, sabe? Fui pesquisar no site da Le Charmes, na página do Facebook, Instagram, não sei o que, Twitter, que eu nem sei mexer direito, também não sei mexer direito. Porque o meu negócio mesmo é Facebook e o YouTube, né? E o que aconteceu? Aí eu tô lá, cheguei lá na hora pra comprar, foi o mesmo dia que eu comprei. Eu fui pra comprar um descolorante e eu queria um descolor também, né? Eu peguei e vi lá, e tinha até um outro da Forever Lease, que falam muito bem dele, que é o Blonde Me. O nome dele é Blonde Me, é um vidro lilás. Dizem que ele é muito bom. Só que eu fui pesquisar lá, a moça me insistiu tanto lá e acabou que eu trouxe o Silver. Não sei porquê, cargas d'águas, o Golden, o Silver, tava entrando na promoção na hora que eu tava ali na loja. Elas estavam etiquetando de R$67,80. Por R$51,50. Aí eu perguntei pra moça, mas por que esse daqui é R$51,50 por causa do Gold e Silver? E esse daqui é R$68,00? Falei, esse daqui também não vai entrar na promoção, não? Aí ela falou, não, fim da história. Como eu tava com cabelo cinza, aí eu peguei e a moça lá conseguiu me convencer. Alto poder de persuasão da vendedora. Se bem que ela me ajudou, entre aspas, no preço, né? Mas depois eu fui lá e troquei. Eu não, né, minha filha? É... Eu fui pesquisar e não sei porquê, não entendi. Mandei e-mail, tá? Não me responderam. Mandei mensagem via direct, que fala, né, no Twitter, no Instagram, sei lá. Mas mandei mensagem... Todos os canais de contato, inclusive e-mail direto para a marca. E até hoje eles não me responderam. Nessa minha pesquisa sobre o Silver, vi pouca coisa dele, na verdade quase nada. Ô, Miquel, fica aqui pra você ver, dá uma olhada aqui atrás para mim. É, eu achei estranho, porque eu fui olhar no site e não tem quase nada. Eles falam muito pouco sobre o Silver. E agora tem um branco com a neve também. Mas eu também vi muita reclamação no Reclame Aqui, né? Eu também gosto muito de pesquisar no Reclame Aqui. Tem um outro site de reclamação também, mas eu não tô lembrando o nome. Então, antes de comprar qualquer coisa que eu não conheço, principalmente se for coisa que tenha um valor elevado, que eu tenho que comprar pela internet, eu dou uma pesquisada. Igual tem uma marca de um descolorante muito famoso que eu queria muito comprar. Apesar de eu achar que, por ser um produto totalmente nacional e criado por um brasileiro, ele deveria ter um valor menor, eu tinha visto falar muitas coisas boas dele, mas fui lá no Reclame Aqui, bombando de reclamação, né? Então... Já não prestou pra mim, já não quis. Então, eu estranhei. Mandei um e-mail pra eles perguntando por que eles não faziam tanta propaganda sobre do Silver, falando do Silver, quanto eles fazem do Platino. E também perguntei até sobre o Gold. Eu não comprei o Gold, mas já tava lá, né? Fui perguntar também, né? Perguntei sobre o Gold. Por que que eles não faziam tanta propaganda? Se tinha alguma coisa, algum erro na fórmula, se tinha alguma coisa. Porque se vocês pesquisarem no Reclame Aqui, vocês vão achar reclamações. Claro, também tem gente que reclama demais. Gente, olha a diferença dessa raiz. Olha lá onde passei lá o pretinho que ficou. Olha lá, mas eu tô com muito medo de passar aqui no meu rosto e manchar, mas... Com fé, passando com fé. Peça em Deus, reza, passando e rezando. Vem cá, olha aqui atrás. Vê como que tá a minha ajudante, vai dar uma passada aqui atrás pra olhar. Tá com a cabeça atacada. Tem que ver como é que tá. Não, mas esse não tem cheirinho, não. Você não tá vendo que esse não tem cheirinho? Não, não. Então passa aí onde tá preto. Passa onde tá preto. Não, não vê o negócio? Qualquer coisinha tá precisando. Gente, eu tô embolado porque eu peguei e fiz aquele... Um de magafagafa ali, espera ela passar ali. Vai passando aí onde tá preto. Pega a caneta pra você não passar nos seus dedos, não ficar com a ponta. Então vai. Aproveitar que a minha ajudante tá aqui, vou conversar com vocês. Aí eu mandei. É, a Light foi super solícita
Ele me respondeu todos, eu perguntei sobre o Diamond, eu falei pra vocês, o Ametista e o novo, Pérola. É, e eles foram muito solícitos em me responder, e eu tinha minhas dúvidas, e eles de novo me responderam tirando minhas dúvidas. Super eficiente. E ao contrário da Le Charmes, né? Le Charmes, muitas das marcas hoje em dia só tem nome, já foram, né? Como eu falei pra vocês, né? O pó da Mandy é R$1 mais barato do que o da Lightner. Ou Class, né? Que é a marca. Mas todo mundo mais, acho que mais conhece como Lightner. Então, eu vou ter que gravar outro vídeo, porque agora tá avisando que esse não tem mais espaço. Então, voltando, menina, só na parte onde tiver preto, não quer? Então passa. Gente, essa menina só chega pra perturbar os dias dos outros. É pra passar na parte que tá preta e amarela, só na raiz, raiz, raiz. Isso aí, tá vendo? Ajudando a mamãe, coisa linda, ela faz, mas é de má vontade, tá, gente? Nós estamos sentindo uma bruxa. Mas então, eu achei que eles não responderam, achei uma falta de respeito com o cliente, né? Até onde eu sei, o cliente tem toda razão. Mas eu cheguei a indagar algumas coisas sobre se tinha algum erro na fórmula, porque da publicidade se aprende mais no platino. Vocês podem entrar que vocês vão ver que eles quase não falam do Golden. E do Silver, quase nada, quase zero, zero mesmo, entendeu? Então eu acho que tem alguma coisa errada nesse Silver. Eu acho, não posso confirmar nada. Mas porque você tem três produtos bases, né? Agora são quatro, mas o base deles era o Platino, o Silver e o Golden. E agora é o Branco com a Neve. Então eles têm quatro produtos base. Esses foram os quatro produtos que bombaram, né? Na época da Juju Salimene, né? Que a... Ela era o que é mesmo? Não, que negócio lá? Esqueci que ela é dançarina lá de não sei o quê. Ah, é do... Paniquete. É. Então, eu achei uma falta de respeito eles não responderem, mas eles não responderam. E pra mim tem alguma coisa errada. E eu fiquei com isso na cabeça, porque que eles... Se você tem um produto base, que na verdade foi os três que começou. Silver Gold e Platino, foram os três. Produto base, você tem três produtos bases. E você só faz propaganda de um. Por que você faz propaganda de um? Se você tem os três bases que bombaram. Entendeu? Então, eu fiquei meio assim. Aí pedi que a Fábio, que ele vai lá trocar. Lógico que pagou a diferença, né? Porque o Platino continua o mesmo preço. Mas a moça me falou que tava baixando o preço. Porque a validade daqueles era menor, realmente era menor. Mas era até 2021, gente. Dava pra usar até umas horas ainda. Mas de qualquer forma, eu fiquei com esse negócio na cabeça. Deu um pouquinho de refrigerante. Você chegou lá e já falou, tava uma promoção. Aí eu peguei e resolvi trocar. Resolvi trocar porque eu achei que tem alguma coisa errada. Talvez, não sei, talvez na fórmula do Silver. Talvez muita reclamação, algo do tipo, assim. Entendeu? Talvez tenha alguma coisa que... Não sei, não sei. Sei que... Olha, gente, que como tá lindo essa cor. Olha, vai ficar lindo, espero. Se Deus quiser. Tô falando e rezando aqui, ó. Tô rezando o pensamento. Eu sabe que eu tô firme aqui, rezando pra esse cabelo não cair e ficar da cor que eu quero. Vai virar Daenerys ou vai virar o Phineas? É, né? O intuito é virar Daenerys de Targaryen. Nem sabia quem era essa, gente. Mas eu saía na rua e as pessoas falavam que eu tava parecendo a Daenerys. E eu, ah, obrigada! Mas nem sabia quem era. Depois que eu descobri que era a mulher do Game of Thrones. Já tem um monstrinho ali em cima, né? A mãe dos dragões. Eu tinha não, tem três cachorros. Então, e ela é mãe dos dragões, eles falam dos meus cachorros, porque eu tenho um chau-chau, bicho, é peludo. Aí, cara, me ajuda a passar aqui. Aí eu peguei e resolvi pesquisar que eu era de Targaryen. Aí descobri vendo Game of Thrones, agora não tem tudo não. E nem que eu gosto mais de coisas baseadas em fatos reais, se eu chegar desses negócios não. Até que eu achei interessante, mas ainda não assisti tudo não. Mas voltando ao assunto do Intenscolor Silver, eu achei muito esquisito ser o produto base da marca e a marca não fazer tanta divulgação. Só tenho três produtos base, uma linha, né? Uma rede. Mas meus três, olha como já tá abrindo desse lado. É super rápido, né? Depois eu vou contar pra vocês quantos minutos eu deixei. Pois aqui na embalagem fala que pode prender até uma hora, tá? Mas ele tem ação de até uma hora. Mas aí depende do tom que você quer chegar. Então eu quero o mais branco possível. E se eu for preciso uma segunda, porque eu vou ter que passar depois no comprimento, eu vou fazer uma segunda, tá? Eu dou uma passada de água em cima desse aqui. Passa aqui. Dou uma passada de água em cima desse daqui pra deixar ele molengo. Porque ele vai dar uma endurecida, claro, né? E faço outra mão por cima. Então, meninas, é isso. Então, por enquanto tá assim. E quando eu passar, não sei, eu vou deixar no máximo uma hora. Eu volto pra mostrar pra vocês como foi que ficou o fundo de clareamento. Tá bom? Então, até daqui a pouco, meninas.